eu sou Letícia. Você mora onde? Em uma casa, só que eu e meu irmão veio vir aqui, só que eu me perdi. E cadê o seu irmão? Em algum lugar. Você quer ajuda? Quero. Neina, vem aqui pra dentro da minha. Qual é a sua casa? Você dorme aí? Mas onde você faz suas comidas? Ah, é aqui. Essa é a cozinha. Você Aqui, para você conseguir viver, você precisa provar uma comida especial dessa tribo. mais Como? galo? Tá bom. Gostei. Bom dia, Letícia. Aqui é o lugar de malhar. Você precisa malhar para poder sobreviver na floresta e conseguir matar os bichos do mal para pegar a carne dele e conseguir sobreviver. Tá bom, eu preciso desse? É. Pode fazer assim? Tá bom. É hora de achar seu irmão. Qual é a sua casa? Aquela. Ah, não, quando eu e meu irmão. Vocês são órfãos? Não, Seus pais já morreram? não. Não? Aonde foi que a última vez que você viu seu irmão? Quando a gente estava vindo. Ah, e você sabe? E como foi? Algum bicho pegou você? Eu não me lembro. Eu acho que ele me pegou e eu dormi assustada. Aí eu desmaiei. E Letícia, eu me esqueci de falar isso ontem. Hoje é o dia importante. As pessoas que conseguem comer a comida podem passar um dia aqui, mas depois desse dia você precisa conhecer o nosso mestre. Tá bom. E eu esqueci de falar as casas de todo mundo que está nessa área e a casa do nosso mestre que está ali. Sim, mas por que não dá pra ver? Uma lenda diz que ele morreu e ele é um fantasma. Só as pessoas dessa tribo dá pra ver. Mas como você veio morar aqui? Você nasceu aqui? Letícia, esse é o trono do mestre. Isso é onde ele vê se as pessoas que se perto por aqui é boa ou ruim, tá? E você vai entrar com uma katana mágica e você vai ver. Mas é tipo uma câmera? Você tá escutando esse barulho? Sim. Tá bom. Eu Então, acho que veio de lá. a gente pode ver isso mais tarde. A Tá? minha? E agora você vai ser o nosso mestre. Oi, Letícia. Oi. Eu recebi notícias ótimas sobre você, que você se perdeu e você parou aqui. E os nossos ajudantes gostaram muito de você. Agora é hora de você participar da tribo. Mas e meu irmão? A gente vai achar ele pra você. Não se preocupe. Aqui. Tome isso. Agora, Letícia, você é parte da tribo. E agora a gente vai tentar achar seu irmão. Mas primeiro a gente precisa achar um parente de você. Ou o seu pai ou a sua mãe. Os dois veio? Não. Não. Tá. Mas o meu irmão sabe onde Você é a veio nossa... só com seu irmão? Sim, com o meu cachorro. Tá bom. Você tá escutando esse barulho? Sim. Bora ir pra aquela direção. Eu acho que eu encontrei seu irmão. Não, só deve ser o
Marcelo mudou bem. Será? Tanto, meu irmão, estou perdida aqui na floresta. Bernardo. Letícia, é você? Sim, sua irmã. O monstro me pegou e eu virei uma árvore. Como? Você é uma árvore grossa? Sim, eu sou uma árvore bem gorda. Ai, Eu tô preso nessa árvore. Você precisa falar uma coisa. Qual é a palavra que ele disse? Eu me esqueci. Ele disse a palavra é pizza. Você precisa falar pizza 5 vezes para eu poder sair. você pode contar? É pizza. Você precisa falar pizza 5 vezes. Pizza